5, ainda está faltando 2, meus filhos têm 2 de menor. E qual é a situação aqui? Edson e Jéssica. E qual é a situação aqui no ginásio? Eu não estou vendo estrutura da gente ficar, que a gente somos um bicho. Porque, vê só, eu vendi 2 terrenos por R$9.000, comprei meu terreno de lá, de Porto de Galinha. Fiz minha base, teve semana de eu não fazer nem feira. Comprando material para botar ali. Minhas coisas foram tudo destruídas. Eu tirava, eles botavam tudo por cima, a maior agonia do mundo. Os meninos, tudo, até as pessoas se compadecendo pela gente. Até os meninos que. Me mostra onde é o canto da senhora. Estava carregando. A senhora andou sua casa onde aqui? Essa daqui para cá. Para mim, porque não gosta de pobre. O que é isso que está na mão da senhora? Meu cadeado, minha chave, foi o que sobrou. Foi o que eu disse também, porque nem o negócio de Gugu. O sonho da minha casa é isso aqui. Luciano Huck, eu dizia Luciano Huck, eu ia chegar na minha casa desse jeito. O que sobrou? E essas tranqueiras, essas tralhas. Estamos aqui, eu com 45 anos, diabetes. Essa criança tá dizendo, mãe, vamos embora pra minha casinha, mas a polícia derrubou, por quê, mãe? Derrubou a minha casinha. Direto.